de todo mundo, das pessoas que estão participando aí ao longo da semana. Meu nome é Letícia, eu sou graduada em arquitetura aqui pela UFF e atualmente eu sou mestranda em teoria e história literária na Unicamp. Para começar, vou relembrar, né, que esse é um evento organizado pelo Lab Legal, aqui da Escola de Arquitetura e Urbanismo da UFF, e pelo GEPOC. Também quero fazer um agradecimento aos apoiadores do evento, a FAPERJ, Fundo de Amparo à Pesquisa do Estado do Rio de Janeiro, e a Boitempo. Lembrando que a gente tem um cupom de desconto de 30% na Biblioteca Lucati da Boitempo. Durante esse período, né, do evento. Então, vai acabar hoje, vai até hoje esse cupom de desconto. O funcionamento, a dinâmica das nossas palestras estão sendo o seguinte: 45 minutos de exposição da aula, né, do palestrante, e depois a gente abre em bloco de três perguntas para poder participar, para o palestrante poder responder. Hoje a gente vai ter o Pedro Campos Araújo Curgozinho. O título da aula dele será Tradução de Tertuliano Brasil e Estudo das Relações entre Lucati e Seus Contemporâneos. Pedro Campos Araújo Curgozinho é graduado em Filosofia pela Universidade Federal de Minas Gerais. Foi monitor bolsista da disciplina de Filosofia das Ciências Sociais, sob orientação de Esther Weizmann. Em 2009, cursou um semestre de filosofia na Universidade Paris 1, Panthéon Sorbonne. Na ocasião, ele pôde frequentar o seminário de Nicolas Tertullian, na Escola de Altos Estudos em Ciências Sociais de Paris. Na volta ao Brasil, ele se graduou em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais. Tem experiência no ensino na área de Direito, com ênfase em Direito Internacional Privado e Público. Realizou pesquisa como bolsista na área de Direito do Trabalho e Administração da Justiça. Defendeu em fevereiro, mês passado, mestrado em Direito Internacional na UFMG. Trabalha como professor, tradutor e intérprete do francês desde 2010. Professor Pedro, muito obrigada pela sua presença. A gente está muito feliz em recebê-lo. Gostaria de lembrar que você tem em torno de 45 minutos, mas a gente não segue assim tanto à risca. E depois da sua apresentação, eu retomo para o Ivan conduzir os questionamentos, as perguntas. E aí também as perguntas podem ser feitas no chat ou depois, sob inscrição, também o microfone vai estar aberto, tá bom? A palavra está com você. Muito obrigada. Oi, gente, boa tarde. Bom, eu que agradeço, Letícia, né? Bom, vou ser breve aqui nas formalidades, mas queria agradecer o pessoal, o convite do Lab Legal, agradecer toda a organização do evento, a atenção, né, do pessoal o tempo todo e parabenizar um evento que está muito bem organizado, que está muito rico, muito, enfim, realmente um evento excelente. Eu estou aqui desde a abertura na terça-feira, acompanhando as falas e tenho gostado muito, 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 né, do evento. Então, parabéns, obrigado e vamos lá. Bom, gente, enquanto a Letícia lia uma breve ali, biografia, né, minha, eu fiquei pensando, né, vocês aí, enquanto ouviam, direito, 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 graduado direito, mestrado direito, o que que ele está fazendo aqui? Enfim, direito internacional. E essa pergunta é uma pergunta que eu também me fiz no primeiro momento, quando eu recebi o convite para participar desse evento. Passou pela minha cabeça assim, ó, a ideia de que não tinha cabimento, de recusar e de falar: não, eu estou há muitos anos afastado da pesquisa em filosofia, né, e da pesquisa em Lukács, principalmente Marx, é muita responsabilidade estar ali do lado de nomes, como os nomes que a gente teve aqui ao longo da semana, né? E tem hoje à noite ainda. Mas aí eu pensei: não, na verdade, primeiro que eu não posso fugir dessa responsabilidade, tendo feito a tradução de vários textos do Tertullian, e tendo tido a oportunidade de frequentar o seminário do Tertullian, durante um semestre.
e tendo tido esse contato todo. E também porque acho que a Esther está aqui, ela lembra melhor do que eu desses episódios todos, mas quando do lançamento do livro Lukács e seus contemporâneos, a gente não teve, no, na ocasião, um lançamento. Por inúmeras questões, né, a gente não teve um evento de lançamento do livro. E eu pensei, poxa, né, é uma oportunidade de voltar ao livro, de falar sobre a tradução. Então, vamos lá, né? Apresentar, assumir essa responsabilidade diante de todos esses especialistas e pesquisadores de Lukács. Então, eu aproveito para já dizer logo de saída que a minha fala hoje ela vai ser um pouco diferente do que vocês viram aqui ao longo da semana, que foram verdadeiras aulas, né? Eu estava aqui em todas elas, então eu posso dizer que foram aulas realmente cheias, cheias, cheias de conteúdo, excelentes. E hoje o que eu vou fazer é comentar a tradução e principalmente o trabalho de tradução destes textos do Tertuliano. Agora, é claro que ao fazer um trabalho de tradução e ao comentar esse trabalho de tradução, você não tem como fugir de determinadas questões. E essas questões elas apareceram de uma forma interessante ao longo da semana. A Cristina até disse isso, eu acho que foi ontem, né, quando ela disse: olha, parece que foi combinado, né, todas as falas, as aulas, elas estão voltando a algumas questões, algumas polêmicas. Polêmicas que foram lançadas já, eu vou te chamar de pontos sensíveis da leitura do Tertullian que já foram lançados de saída na apresentação. A professora Esther, já logo no início, questionou a questão do grande sistema filosófico que o Tertullian atribui, né, à obra do Lukács, questionou o entusiasmo do Tertullian com determinadas proximidades entre a filosofia do Lukács, a obra do Lukács, a obra de Hartmann, a obra do Heidegger. Ela citou aquela passagem polêmica do jogo sutil de afinidades, né? Afinidades e discordâncias, que é uma passagem que, salvo engano, aparece no artigo sobre o conceito de alienação em Heidegger e em Lukács. Parece que quando a Esther lançou esses pontos sensíveis ali no primeiro dia, de alguma forma, isso foi voltando em todas as falas, né? Em uma fala, enfim, de uma forma mais explícita, de forma mais implícita. Por exemplo, quando o Pierre Rouch fala da leitura integrativa, né, que o Tertullian faz da obra do Lukács, foi interessante que a própria Esther fez uma pergunta, né, sobre o que seria essa leitura integrativa. E, bom, eu vejo ali uma certa defesa desse caráter sistemático da obra. E aí também a gente poderia colocar outra questão sobre o que significa esse sistemático. É sistemático, como a Esther disse lá na apresentação, de ter uma organização, ou é sistemático no sentido de um sistema filosófico? Então, estes questionamentos surgiram ali no início, né, e foram voltando ao longo da semana em cada fala. E aí eu não posso, né, deixar de tocar nesses assuntos. Não tem como fugir desses assuntos, porque é uma oportunidade de participar desse debate, enfim. Então, eu tinha preparado uma fala para hoje voltada de forma um pouco mais exclusiva à preparação, à tradução e ao conteúdo do conjunto de textos que faz parte dessa coletânea, do Lukács e seus contemporâneos, e de um texto que eu estou terminando de traduzir agora, que é o prefácio que o Tertullian escreveu para o Diário de Juventude do Lukács, o diário de 1910 e 1911, que coincide com a época também de elaboração do conjunto de ensaios que compõem A Alma e as Formas, né? E é muito interessante porque esse texto do diário, trata de uma forma assim, privilegiada dentro do conjunto de textos com os quais eu já trabalhei do Tertullian, dessa questão da sistematização da obra do Lukács, né? Então, foi uma coincidência feliz
ao mesmo tempo uma grande responsabilidade, porque eu sou levado a me posicionar ou a trazer alguns elementos aqui, né, sobre essa polêmica, mas eu não sei se a Esther, quando, né, menciona aquilo ali do início, se ela sabia, se ela já tinha conversado com os outros professores, né, que esse tema voltaria dessa forma todos os dias do evento. E, para mim, enfim, foi uma coincidência muito feliz, porque é o texto com o qual eu estou trabalhando agora, nesse momento, e ele trata diretamente, assim, de forma sem meias palavras, sem deixar a temática implícita, não, ele vai lá e trata mesmo, e fala do grande sistema, o último grande sistema filosófico, um dos últimos grandes sistemas filosóficos, o Tertulian usa esses termos para se referir à obra do Lukács, e ele também não deixa dúvida quanto ao caráter especulativo e metafísico desse sistema, né? Pelo menos na leitura dele. Então, eu vou ter, de certa forma, que dialogar com todas essas questões, né? Enfim, mas eu vou dialogar, e eu gostaria de deixar isso claro desde o início, eu quero deixar isso reforçado como um tradutor, né? Então, o tipo de pesquisa que eu fiz dessa obra é o trabalho de tradução, né? Claro que o trabalho de tradução ele também é um trabalho de pesquisa. Se ele é um trabalho feito por alguém que tem afinidade com a área que está sendo traduzida, então ele vai ser feito com um nível de cuidado, né, de leitura imanente, para mencionar a formulação do Chazin, análise imanente do texto. Eu lembro, nunca vou esquecer disso, quando eu peguei esse conjunto de textos para traduzir, eu virei para a Esther e disse, Esther, mas é uma responsabilidade muito grande, eu nunca estudei metodologia de tradução, e a Esther, não sei se ela lembra disso, mas ela virou para mim e disse, Pedro, traduzir é fazer análise imanente, você vai fazer a análise imanente desses textos e pronto. É por aí que passa a tradução, enfim. E talvez tenha sido a melhor dica de tradução que eu recebi na minha vida, no momento em que eu nem sabia que depois eu traduziria outros livros, outros textos, enfim. Então, eu estou dizendo isso para dizer que, claro, o trabalho de tradução é, em certa medida, um trabalho de pesquisa, mas eu não estou aqui hoje como alguém que pesquisa, de fato, estes autores e que continuou a pesquisar depois destes trabalhos de tradução, né? Eu estive envolvido nos últimos anos com pesquisa em direito e direito internacional e, portanto, eu peço que vocês sejam gente boa nas perguntas, não me façam perguntas tão complicadas e tão difíceis quanto as perguntas que vocês fizeram para os especialistas que apresentaram aqui antes de mim ao longo da semana. Enfim, se fizerem também, eu vou recorrer à ajuda dos especialistas que estão aqui, que eu já vi na lista aqui, assistindo hoje. Então, vamos lá. Então, eu vou fazer essa apresentação. É pretencioso chamar de aula. Eu vou chamar de um comentário sobre esse conjunto de textos e o contato que eu tive com estes textos, né, do Tertulian. Bom, é isso. Então, eu vou começar, eu vou tentar seguir mais ou menos aqui o texto que eu preparei, mas eu não sou muito de ler o texto. Eu sou mais de falar espontaneamente, vez ou outra eu vou voltar aqui só para ver se não estou deixando nada para trás, né? Enfim. Mas eu queria começar falando um pouco sobre o tema, né, o tema do evento, e aí colocar alguns questionamentos sobre a leitura do Lukács, né, o proponimento da obra. Então, vejam bem, é complicado para alguém que teve contato durante o curso de filosofia com Marx e principalmente com Chazin. Eu não sei se vocês conhecem a obra do José Chazin, se vocês já tiveram a oportunidade de estudar alguns dos textos ou trechos dos textos do Chazin sobre Marx, mas uma coisa que marcou muito durante a minha graduação e marca quem teve a oportunidade de pesquisar com a Esther e antes da minha geração com o próprio Chazin é a questão da análise imanente, ou seja, a questão da leitura do autor, né, pelo próprio autor, da formação ideal do autor ali nela mesma. Então, ir ao texto do autor, enfrentar o texto do autor, não importa a dificuldade que isso representa,
e evitar o que o Chazin chamava de hermenêuticas da imputação. Então, eu poderia lembrar, por exemplo, uma fala muito incisiva do Vitor Sartori ontem, quando ele dizia que Lukács não é desses autores que você pega um capítulo, né? E a obra do Tertulian tem o mérito de mostrar isso muito bem, segundo o Vitor, você pega um capítulo emprestado para usar para uma determinada construção, porque isso encaixa aqui, porque justifica ali, porque é um autor dito marxista, então vamos ver se essa estética dele aqui, né, vai me ajudar a justificar uma teorização, uma tese minha, enfim, a respeito, não sei, do caráter de mercadoria, da arte ou alguma coisa desse tipo. Então, depois das aulas aqui do Ronaldo, e depois da fala bastante incisiva do Vitor ontem a esse respeito, né, Lukács não se presta a isso, não é um autor que se presta a isso, eu não poderia deixar também de fazer essa observação a respeito da necessidade de uma leitura imanente. Uma leitura imanente quer dizer ir ao texto, uma análise do próprio texto, pega o texto do Lukács, não importa a dificuldade, e analisa. Então, vejam, estou dizendo isso porque eu vim aqui hoje falar sobre ler o Lukács a partir do Tertulian e da importância, ou até mesmo da ferramenta, vou dizer, ferramenta é uma palavra péssima, mas enfim, desse conjunto de textos maravilhosos que o Tertulian deixa, que tem um monte de mérito. Esses méritos foram lembrados ao longo da semana toda, eu enumerei alguns aqui, né, para poder lembrar com vocês, como a capacidade de síntese do Tertulian, a capacidade de resumir em dois parágrafos um embate filosófico de obras, enfim, essa capacidade dele de facilitar para a gente a entrada nesses debates do Lukács com seus contemporâneos, e esses contemporâneos aqui, pelo menos o conjunto de contemporâneos que o Tertulian trata e que está aqui nessa coletânea e também na coletânea francesa, né, que saiu agora em 2019, são os contemporâneos no sentido daqueles com quem Lukács, de fato, dialogou e que viveram na mesma época, no mesmo século, e não contemporâneos naquele sentido ali da periodização que vem depois das revoluções e tal, não é contemporâneos no sentido do conjunto de autores que o Lukács vai analisar na Destruição da Razão, por exemplo, né? Aqui a gente está falando de um debate, de um embate muito mais imediato, à luz dos grandes acontecimentos ali do século passado, principalmente o fascismo, o nacional-socialismo, enfim. Então, eu estou dizendo isso para dizer o seguinte: o Tertulian ele tem todos esses méritos, né? Mas ele também tem questões, e a Esther mostrou isso muito bem, os outros professores mostraram isso muito bem, questões que são sensíveis a respeito da leitura que ele faz do Lukács. Então, por mais que esse autor tenha méritos e por mais que seja, sim, uma forma de facilitar o nosso contato com esses debates do século passado, nada disso pode isentar uma leitura do próprio autor ou desestimular, de alguma forma, uma leitura do conjunto de autores, né? Nesse sentido, eu também gostaria de lembrar o que o Veda falou, que foi muito, muito, muito interessante, quando ele disse que, veja, o Tertulian, ele lê o Lukács e ele lê o conjunto de autores com os quais o Lukács debate e tem seus embates, de uma forma que é exemplar. E ele usou esse termo, exemplar. Ele chegou a dizer que Tertulian ele não é meramente um intérprete, mas ele é um modelo de intérprete, porque ele faz um trabalho, né, de escavação. Ali eu ia falar um trabalho arqueológico, mas depois eu me dei conta do risco, né, numa época de antropologicização das ciências humanas, do termo arqueológico. Então, não vou dizer que o Tertulian faz um trabalho arqueológico, mas ele faz um trabalho realmente de investigação biográfica, ele vai muito além do texto publicado, né? Ele pesquisa a vida do filósofo, e ele trabalha com as cartas, ele trabalha com manuscritos que não foram publicados, ele vai atrás de entrevistas, enfim, ele recorria a tudo que estava disponível.
E eu até separei alguns exemplos desse procedimento dele, que estão aqui nesse conjunto de artigos com os quais eu trabalhei, para mostrar para vocês que, assim, que realmente o Tertulian ele era, né, incansável nesse procedimento. Ele cita cartas que nunca foram publicadas. Fala, olha, tem uma carta que nunca foi publicada, mas que fulano de tal me confiou e confiou a não sei quem e tal. Eu vou mostrar para vocês alguns exemplos. Então, a forma como Tertullian investiga esse conjunto de autores, né, nas palavras do Pierre Rouch, na apresentação da tese de doutorado dele, ele diz assim que o Tertullian é o autor que melhor apresenta o Lukács dentro da paisagem, ele usa esse termo que eu gosto, a paisagem filosófica do século XX. Por quê? Porque ele faz esse trabalho que o Veda lembrou muito bem, esse trabalho de investigação exaustiva, de investigação que vai até mesmo aquilo que não foi publicado, aquilo que não foi sistematizado para ser publicado, e aquilo que, como o próprio diário do Lukács, ficou esquecido dentro de um depósito de um banco em Heidelberg, né? E só veio à tona 3 anos depois da morte do filósofo. E quando Tertullian soube disso, né, antes mesmo que esse material chegasse, o Tertullian foi atrás e teve acesso e investigou e leu cuidadosamente esse, ao mesmo tempo que a alma e a forma, com o conteúdo dos ensaios de alma, a alma e as formas, enfim. Realmente é uma investigação única, né? O método Tertullian de investigar. Só que mesmo assim, mesmo quando você tem um filósofo como Tertullian, que faz uma investigação tão exaustiva e tão rigorosa, mesmo assim é preciso ler o próprio autor. Então, ainda que esse autor represente uma dificuldade enorme. Então, eu lembro aqui também do Ronaldo dizendo que ele mesmo já leu várias vezes, né, a Estética e ainda não sabe se entendeu. Ele brincou assim essa semana aqui. Quanto mais a gente que leu uma vez e nem foi inteira, foram trechos, enfim. Mas, mesmo assim, é preciso ir enfrentar esses textos. É isso, gente. Essa dificuldade, a gente realmente não tem a opção de fugir dela, né, em pesquisa em ciências humanas, em filosofia, enfim, quando você está pesquisando um autor. Então, sim, o Tertullian é um autor único nesse sentido. Ele é muito mais do que só um intérprete, né? Ele remonta, ele é um historiador da filosofia, ele é um intérprete, ele é um filósofo com formulações próprias. O Victor usa uma expressão na apresentação que ele escreveu para a coletânea, em que ele diz o seguinte: o Tertullian ele remonta, ele não usa a palavra paisagem, essa palavra é do Pierre Rouch, mas ele remonta todo o cenário filosófico do século XX à luz do hegelianismo, tendo o Lukács como cavalo de batalha. Acho que é essa a metáfora que ele usa, né? Então, através da figura do Lukács, como esse avatar, ele vai desenvolver esse trabalho incrível, mas que é um trabalho do Tertullian. E ler esse trabalho é ler Tertullian, não é ler Lukács, no fim das contas, né? E os pontos que foram levantados ao longo da semana provam isso de alguma forma, né? Então, vejam bem, só para citar três pontos que, de uma forma ou de outra, apareceram em todas as aulas aqui essa semana. Primeiro, a questão da atribuição de um grande sistema filosófico, né? Últimos grandes sistemas filosóficos, com um caráter aí metafísico especulativo, de doutrina de categorias, que está, de fato, na leitura do Tertullian em relação à obra do Lukács, né? E vejam, se eu conseguir chegar dentro do meu tempo até lá, no final, eu vou trazer para vocês algumas páginas que provam que o Tertullian diz isso explicitamente, né? Não é implícito, ele diz mesmo, está aqui no prefácio do diário, ele faz sim essa leitura. E não é uma leitura que ele faz em relação à obra de juventude, não é uma leitura que ele faz em relação a um conjunto de ensaios que formam, por exemplo, a alma e as formas. É uma leitura que ele faz em relação justamente à obra madura, né? Quando ele diz que o Lukács ele sai
do modelo ensaísta, aquele modelo ensaísta de Alma e as Formas e de todos aqueles outros textos ali da juventude, talvez com exceção de História e Consciência de Classe, mas isso não fica claro aqui no prefácio, e caminha rumo a essa sistematização da sua obra, né? Enfim, então, tem esse primeiro ponto sensível da leitura do Tertuliano. Um segundo, outro ponto, digamos, sensível, né, muito sensível, também já citado pela Esther, que também se repetiu em todas as falas, e talvez quem tenha insistido nisso de forma mais incisiva foi o Vitor Sartori ontem à noite, é a questão, eu vou chamar aqui de forma eufêmica, de entusiasmo. É um entusiasmo do Tertuliano com... digamos, as afinidades, para usar um termo do próprio Tertuliano aqui no texto sobre alienação em Heidegger e em Lukács, as afinidades com Hartmann, as afinidades com Heidegger e as afinidades com tantos outros ali, que, enfim, este sim, né, tentaram montar sistemas, Hartmann, sua ontologia. Eu nunca li a ontologia do Hartmann, eu preciso deixar isso claro aqui, né, uma postura de honestidade intelectual. O que eu conheço dessa ontologia, eu conheço através do Lukács e do Tertuliano. E o que você percebe claramente é que não existe no Lukács o entusiasmo que existe no texto do Tertuliano, um texto que se chama justamente Uma Aliança Fecunda, né? Então, talvez o Tertuliano ele veja ali mais fecundidade do que de fato tinha nessa aliança. E o que tem ali realmente é um embate entre visões que, enfim, uma visão de sistema especulativo mesmo, ontológico, no Hartmann, né, de caráter burguês e com todos os avatares do hegelianismo, que o próprio Vitor citou ontem, e no caso do Lukács não é disso que se trata. Então, eu não sei quais são as razões do Tertuliano para tentar alçar o Lukács o tempo todo, né, a essa posição de grande sistematizador da filosofia, mas tem algumas pistas aqui no prefácio, tem algumas pistas que passam, inclusive, por Weber. Né, eu espero chegar lá, estou tentando deixar a curiosidade para esses pontos para o final, enfim. E uma terceira questão sensível é a tese do Tertuliano, e vejam aqui, né, não tô dizendo se a tese dele está correta ou não está correta, eu só estou dizendo que é um ponto sensível, por quê? Porque há muitos autores que discordam, né? Eu, particularmente, sobre esse ponto, que eu já vou explicar qual é, eu tendo a ler a coisa junto com Tertuliano. Mas não é, digamos assim, uma unanimidade, como quase nada em filosofia, enfim, mas essa é uma daquelas não unanimidades, bem pouco unânimes mesmo, que é a questão da ruptura, da continuidade, né? Enfim, da obra do Lukács. Então, o Tertuliano apresenta a sua tese aí das etapas do pensamento, que eu não estou me referindo só ao pensamento estético, eu estou me referindo ao pensamento mesmo do Lukács como um todo, e ele formula essa tese também de uma forma muito, muito, muito interessante, assim, direta, né, em uma frase aqui no prefácio, eu vou citar depois. Enfim, tem todos esses pontos. Então, eu estou fazendo essa longa introdução, todos esses pontos para dizer que, vejam, né, ler Tertuliano, ler a paisagem filosófica do século XX através de Tertuliano é uma experiência única, uma experiência fantástica. São textos de uma erudição única, com um rigor de investigação único, mas ainda assim é ler Tertuliano, não é ler Lukács. Então, eu estou fazendo essa provocação também com o título, né, do evento, a contribuição de Tertuliano, mas é ler Tertuliano, né? Então é preciso, afinal de contas, ler Lukács, assim como também é preciso, pode ser importante, ler o Tertuliano, que, né, eu, sem dúvida, depois de traduzir esse conjunto de textos, tenho um conhecimento dos embates filosóficos do século XX que eu não teria, nem mesmo com a leitura que eu tenho, né, do Lukács, que talvez seja menor também que a do Tertuliano, enfim. Mas é um autor importantíssimo, mas é Tertuliano, é Lukács, certo? Então, eu citei esses pontos sensíveis para tentar sustentar essa posição. Bom, daí eu teria que voltar a esses pontos quando eu for comentar esse artigo que eu estou traduzindo. Não é um artigo, na verdade, é o prefácio, mas são aqueles prefácios que ganham autonomia em relação
a obra prefaciada, vocês sabem como que é, né? Enfim, a gente conhece bem exemplos muito próximos de prefácios, de pós-fácios, que depois podem até se tornar mais importantes do que a própria próprio texto prefaciado, pós-faciado, enfim. E eu acho que aqui no caso desse prefácio do Tertulian acontece uma coisa parecida, porque em 40 páginas de um livrinho que tem o quê? Não deve ter nem 100. Deixa eu só conferir. Não, tem 140. Enfim, em 40 páginas aqui, o Tertulian, ele passa por todos esses pontos, esses três pontos sensíveis, ou seja, o entusiasmo com alguns autores, com os quais o próprio Lukács nunca tinha sido entusiasmado, ou talvez tivesse sido na juventude, mas tinha depois ele próprio negado esse entusiasmo. Passa pela questão do grande sistema filosófico, especulativo e metafísico de forma explícita, né? E passa também, inclusive, a pergunta que abre o texto pela tese dele da continuidade, né, das etapas da construção do pensamento do Lukács. Ele começa o texto com a seguinte pergunta, né, existem quantos Lukács? Não é bem nessas palavras, algo... existe um ou vários Lukács? É a pergunta que abre o texto do Tertulian. Então, esse prefácio é realmente fantástico para dialogar com todos esses pontos que apareceram aqui ao longo dessa semana. Mas antes de chegar lá, eu quero passar pelo que eu havia me proposto a falar aqui hoje, né, desde o início, antes do evento começar, que é a coletânea do Lukács e seus contemporâneos, né? Ou seja, essa grande oportunidade de voltar a essa coletânea que nunca teve uma apresentação mais formal, que nunca teve um evento de divulgação e de lançamento, né? E hoje talvez seja a oportunidade. Bom, como eu já falei, faltam só 15 minutos para os meus 45, eu vou me concentrar nos principais textos e nas questões principais, nas dificuldades principais desse trabalho de tradução. Então, vamos lá, vou seguir aqui o texto que eu tinha preparado. Bom, alguns pontos, algumas dificuldades dessa tradução. Em primeiro lugar, o Tertulian, ele tem um estilo de escrita, né? Enfim, vocês imaginem toda a biografia dele, que a Esther expôs muito bem, e toda a erudição dele, o conhecimento dele, dos idiomas com os quais ele teve contato, né? Profundo conhecedor do francês, do alemão, do italiano, etc. Mas o Tertuliano não tinha uma escrita fácil. Vejam, é uma forma de exposição muito clara de temas muito complexos. Sobre isso a gente, né, não tem dúvida nenhuma, mas não era uma escrita fácil e menos ainda fácil de traduzir. E um dos pontos a respeito disso são os períodos do Tertuliano, períodos longuíssimos, né, às vezes períodos de um parágrafo inteiro, de uma página inteira, sem um único ponto final. E aí ele abre parênteses, fecha parênteses, coloca ponto e vírgula, e coloca tracinho, hífen, enfim. Tudo isso porque o raciocínio é complexo, veja. De fato, ele está tentando esgotar ali, num período, né, um raciocínio para passar para o próximo, e isso é bastante complicado. E nesse ponto específico, modifiquei alguma coisa ali no texto Tertulian. Vejam, não se trata de modificar um raciocínio, não se trata de modificar o que ele quis dizer de forma alguma, né? Mas de colocar um ponto no lugar de um ponto e vírgula, coisas desse tipo. Não sei se vocês têm alguma intimidade, alguém aqui tem intimidade com a psicanálise, né? Não é uma formulação teórica, com a qual eu seja entusiasmado, nada do tipo, mas como eu tenho trabalhado como intérprete de um curso de psicanálise, eu estou sempre em contato com algumas formulações, né, do Lacan, dos lacanianos, e eles insistem muito nessa questão de que traduzir é trair. Eles têm essa formulação, né, ali, dentre eles, tradução é traição, traduzir é trair. Eu não gosto desse tipo de formulação, eu não gosto desse tipo de generalização, porque vejam, se eu digo que traduzir é trair de início, já de saída,
e já assumo a tradução como a traição do autor, então toda traição efetiva já está justificada, saída. Né? Veja, não, traduzir é trair. Aqui não teve jeito, então eu traí. E não é bem por aí, a traição é a traição e a tradução é a tradução. E a gente sabe que existe uma objetividade, um fenômeno da comunicação, enfim, não vou entrar nessas questões, né, mais complexas, mas eu não acho que traduzir seja trair, mas eu preciso dizer que aqui nesse ponto específico, fazendo essa brincadeira com a psicanálise, eu traí Tertulian ao quebrar determinados períodos. Então, se vocês pegam, por exemplo, vejam, eu traí só a forma do texto, tá, gente? Eu não traí o raciocínio, não. Por favor, não entendam dessa forma. Se vocês pegam a coletânea publicada recentemente na França, né, em 2019, os textos são mais ou menos os mesmos. Essa daqui tem 5 textos a mais do que foi publicado aqui no Brasil. Mas os outros textos que foram publicados aqui, alguns foram publicados no Brasil, também com tradução minha, revisão da Esther, do Vitor, na revista Verinócio ou em outras publicações. Dentre elas, uma coletânea que a Esther organizou junto com o Veda, eu vou falar dela daqui a pouco. Vocês vão perceber o seguinte, que quando vocês pegam o texto em francês, às vezes tem períodos de um parágrafo inteiro, né? E você chegando no meio daquele parágrafo, daquele período, você está um pouco perdido, você tem que voltar e retomar e reconstruir o raciocínio do Tertulian. E aí, quando vocês pegam o mesmo parágrafo na tradução em português, em alguns momentos, são poucos, não são nem muitos, esses períodos eles estão quebrados, ali onde tinha um ponto e vírgula, ali onde tinha reticências, um parêntese que era maior do que a própria frase, foi autonomizado enquanto frase no corpo do texto, coisa desse tipo, né? E a gente indica quando esse tipo de procedimento também é feito. Por quê? Bom, é um tipo de tradução, veja, é totalmente diferente de tradução literária, é totalmente diferente de, de um ensaio que não tem o rigor dos textos do Tertulian e que está sendo traduzido para um tipo de leitura comercial, né? Para vender ali na banquinha do aeroporto. E não é disso que se trata. Aqui a gente está trabalhando com uma tradução que é para especialistas ou para pesquisadores ou, no mínimo, para curiosos, né? E é, então, para um estilo de leitor exigente que precisa que todas as modificações e todos os critérios empregados no corpo do texto estejam, em alguma medida, indicados. Enfim, essa é uma primeira questão. Outra questão importantíssima da tradução do Tertulian é a questão das citações em outros idiomas. Então, o Tertulian, justamente também, por essa erudição dele, ele enche o texto dele de citações em italiano, em alemão, principalmente em alemão, quando se trata de Marx, quando se trata de Heidegger, né? Principalmente quando são frases curtas, ele às vezes não vai procurar a tradução francesa para conferir como que aquilo está na tradução francesa, ou ele faz uma tradução própria, ou ele coloca a frase ali no original mesmo, é um procedimento, né? Típico de quem tem esse nível de erudição, mas a gente não podia entregar um texto cheio de frases em alemão, em italiano. Então, a gente teve que criar o nosso próprio procedimento para lidar com isso. E essa talvez tenha sido uma das partes mais complexas, porque, vejam bem, quando os textos citados pelo Tertulian eles tinham tradução em português ou quando eles tinham tradução em castelhano, a gente se lançou numa tarefa maluca. A Esther, se estiver aí me ouvindo, e o Vitor também, eles sabem muito bem disso, vão lembrar do sofrimento que foi a missão de indicar, de procurar essas traduções que já existiam, que já haviam sido publicadas, quando não em português, ao menos em espanhol, né? E aí você sabe que, de fato, tem muita coisa publicada em espanhol que ainda a gente não teve acesso à tradução em português, e indicar isso ali na nota de rodapé. Então, a gente fazia uma tradução a partir do Tertulian, a partir do trecho que o Tertulian usou, fosse ele em francês, fosse ele em alemão, e aí a gente teve a ajuda do Vitor Sartori, da própria Esther Weisman, do Ronaldo, recorri a colegas que eram tradutores do alemão, enfim. No caso do italiano, principalmente em relação a Gramsci,
a gente não ousou fazer muita coisa, não. A gente usou o Carlos Nelson Coutinho, porque, afinal de contas, tem a autoridade do Carlos Nelson Coutinho, era uma tradução boa, né? Enfim. Mas, no caso do alemão, as coisas são mais complicadas. Bom, não sei se vocês já tiveram acesso às traduções do Heidegger, da editora Vozes, né? E a coisa é caótica. Eu sei que, em grande parte, ela é caótica, porque a escrita do Heidegger é caótico, mas, enfim, você tem traduções do Heidegger para o português que vão traduzir o Dasein como ser aí, e você tem traduções que vão traduzir como pré-ifensença, presença, né? E não é nem presença, é pré-ifensença. Então, assim, é uma maluquice. E as traduções do Heidegger, né, e de alguns outros autores, às vezes elas são tão, não sei se eu posso usar essa palavra, arbitrárias, né? Enfim, às vezes elas são tão carregadas de maneirismos ali do tradutor, que se você coloca elas dentro de um texto do Tertullian, como uma citação do Tertullian, parece que o Tertullian está em delírio. Não, peraí, o Tertullian está citando uma coisa aqui para ilustrar o que ele está falando, que não tem nada a ver. De tão discrepantes, de tão diferentes que são essas traduções, especialmente as do Heidegger, principalmente do Heidegger. E não é pouca coisa, porque essas obras do Tertullian, esses textos aqui, eles de fato giram em torno do Heidegger, né? Pelo menos esse conjunto da coletânea brasileira. Depois eu vou falar mais disso. Não tinha como sair pegando esses trechos da forma como eles já estavam traduzidos em português na editora Vozes e depois também na Martins Fontes, que traduziu o Heidegger com muito mais rigor, né, diga-se de passagem, mas que também apresentava muita discrepância do que estava disponível em francês e do que estava disponível no próprio texto do Tertullian como tradução que ele próprio fez do alemão, etc. Então, a gente teve que usar o Tertullian como critério em todas as situações, ou seja, traduzir direto do Tertullian para que o texto dele mantivesse essa unidade, essa coerência. E, para poder fazer isso, a gente fez esse trabalho de pesquisa, que foi o trabalho que talvez tenha demorado tanto quanto a própria tradução, de buscar as publicações já existentes em português e colocar nas notas de rodapé a página onde se encontra cada um daqueles trechos, né, indicando que, olha, nós modificamos, mas para quem quiser pegar o livro em português, trata-se desse trecho aqui, né? Depois, inclusive, a gente voltou a fazer isso na Destruição da Razão. Então, na tradução de A Destruição da Razão, o pessoal, antes de passar para o Veredas, né, ainda era o pessoal do Instituto Lucati, e a gente fez esse trabalho, né? Eu separei ali as citações e tive a ajuda da Estéria e do Ronaldo, e a gente fez esse trabalho que foi quase tão exaustivo quanto do próprio Tertullian, né, de pegar todas aquelas citações de textos que já haviam sido publicados no Brasil ou em espanhol e criar as referências. É uma coisa de doido isso aí. E não é uma coisa que vocês encontram em qualquer tradução, assim, não é uma prática no mercado editorial. É realmente algo que a gente fez porque queria entregar um livro para pesquisadores, né, nessa área, enfim, para pesquisadores da filosofia do século XX, um livro que tivesse também esse nível de cuidado e de utilidade. Inclusive, já que eu citei aqui A Destruição da Razão, é interessante, se vocês pegarem a edição, como ele saiu em 2016, vocês vão ver que todas as citações da Destruição da Razão estão referenciadas pela edição em espanhol. Então, a gente faz a tradução direto da forma como o Tertullian fez a citação ou a referência e coloca na nota de rodapé a página correspondente na edição em espanhol, o que, aliás, é uma grande preocupação, porque se um dia esses textos forem, de alguma forma, reeditados, né, junto com textos até então inéditos do Tertullian, por exemplo, os três que estão aqui nessa coletânea que não entraram em nenhuma tradução brasileira até então, talvez seja preciso fazer um trabalho de modificar. Esse é um trabalho muito ingrato, gente, é um trabalho muito ingrato porque sempre que o livro é publicado e você faz esse tipo de busca, você tem uma série de autores e de livros que ainda não foram publicados em português, mas que em futuras edições já terão sido publicados. E aí você vai ter que modificar, enfim. Mas foi um trabalho que a gente optou por fazer naquele momento e foi talvez uma das maiores dificuldades, né, dessa tradução. Bom,
o que mais que eu posso citar para vocês de dificuldade? Eu não estou citando todas, porque eu vi que o tempo já está, né, eu combinei com o pessoal 45 minutos até às 15, já são 15, mas quando eu tiver que parar, vocês me avisam, tá, Letícia? Então, eu vou deixar aqui o texto do Gramsci, por enquanto, de lado, depois, se for o caso, eu volto e ia comentar um pouco melhor. E, por fim, essa questão não posso deixar de comentar, ela é muito importante, a questão da organização dos textos, né? Enfim, tem a ver também com outra dificuldade da tradução do Tertullian, e a gente estava conversando de forma descontraída sobre isso antes, né, da aula começar, aqui dentro da sala, que é o seguinte: o Tertullian, ele é aquele tipo de autor que ele tem uma certa dificuldade para entregar o texto acabado, né? E ele volta esse texto depois. E vejam, essa postura é uma postura até mesmo de honestidade intelectual, de rigor. Ele é muito rigoroso com o que ele escreve e ele revê o que ele escreve a cada vez que ele descobre um novo fato acerca daquilo, daquele evento ou daqueles filósofos que ele está tratando no texto. Então, depois que esses textos já haviam sido enviados e já haviam sido produzidos, o Tertullian teve contato com outras publicações de Heidegger, teve contato com documentos até então indisponíveis, né, documentos que nunca tinham sido publicados, como cartas e como manuscritos, e o Tertullian, ele sempre quer rever aqueles textos à luz desses novos documentos, dessas novas descobertas, enfim. E o que, por um lado, é um procedimento, né, que indica rigor e honestidade intelectual, por outro lado, dificulta esse trabalho de publicação mesmo. Não vou nem dizer de tradução, é de publicação. Então, no caso desses textos aqui, quando a gente recebeu eles da Editora Perspectiva, né, e a Editora Perspectiva encaminhou para mim o e-mail exatamente da forma como o Tertullian encaminhou para eles. Ou seja, não foi a Editora Perspectiva quem mexeu naqueles textos, foi o Tertullian. Os textos, eles chegaram inacabados. Então, eles tinham ali comentários assim, verificar manuscrito tal, pesquisar não sei o quê, parágrafos que haviam sido incluídos depois, porque estavam naquele modo revisão do Word, sabe? Quando você vem e faz modificações, os textos, eles chegaram até nós nessa forma. E um deles, né, de forma bastante crítica, que era justamente o texto Ontologia do Sujeito. Então, nesse trabalho de organização desses textos, a gente traduziu e deixou pronto os textos que estavam, de fato, acabados, e eu decidi que a Ontologia do Sujeito não ia entrar, porque ele estava inacabado. Mas o Tertullian mandou depois uma outra versão da Ontologia do Sujeito, né, com que tinha que ser modificado, e essa outra versão foi traduzida e saiu pela Verinócio, com a apresentação do Vitor Sartori, inclusive. Né, uma apresentação de 4 páginas que é muito densa, muito rica, muito interessante, porque coloca todo o debate ali da ontologia do sujeito dentro daquela perspectiva que o Vitor mencionou na aula de ontem, do hegelianismo, né, que atravessa a filosofia do século XX, enfim. Então, teve todo esse trabalho também de organização. Quando vocês pegam, estou brincando aqui, a versão francesa do livro, né, mas não é isso, enfim, quando vocês pegam a coletânea que saiu na França, vocês vão ver que ela tem 5 textos a mais, né? Só que desses 5 textos a mais, outros 2 já tinham sido publicados, que é a Ontologia do Sujeito e as Cenas da Vida Filosófica sob o Terceiro Reich, em outros veículos, em outros livros, em outras coletâneas aqui no Brasil, também com tradução sempre revisada pela Esther, pelo Ronaldo, etc. E um desses textos, gente, no meu plano inicial, eu achava que eu ia passar um a um dos textos e comentar, mas, enfim, eu não passei nem por todos os aspectos da própria tradução. A gente sempre acha que vai falar de forma muito mais rápida, né? Enfim, ah, tá. Antes, então, de falar isso, eu prometo, Letícia, que eu vou encerrar. Eu queria voltar na polêmica que o Vitor mencionou ontem sobre o texto da Aliança Fecunda, do Hartmann e do Lukács, porque, vejam bem,
Esse texto, enquanto a gente estava no trabalho de tradução e preparação do Lucati e seus contemporâneos, o Tertulian, por um equívoco, autorizou a publicação do mesmo texto na revista Crítica Marxista. Né? Só que o pessoal da revista Crítica Marxista pegou esse texto e fez duas coisas muito malucas com ele. A primeira coisa é que partiu, tá certo, o texto é um pouco grande, mas partiu o texto em dois. Colocou no número 32 da revista a metade do texto e a outra metade no número 33. Né? Isso já é um pouco estranho, enfim, não é novela de folhetim, é um texto de crítica filosófica, vocês imaginem, né? É complicado, complicado. Enfim, não sei se é prática em algumas revistas fazer isso com textos grandes, mas teve um forte apelo, assim, digamos, dentro dos limites da filosofia, dos embates filosóficos, eu posso chamar isso de sensacionalismo. Por quê? A crítica marxista pegou esse texto e dentro, né, dessa questão que a gente comentou aqui várias vezes, não só eu, todas as aulas, do entusiasmo do Lukács, do Tertulian, desculpa, com Hartmann, e colocou o seguinte título aqui na capa: A Origem da Noção de Ontologia de Lukács. O texto não se chama A Origem da Noção de Ontologia de Lukács, nem no francês, nem em nenhum dos idiomas nos quais ele foi publicado. Ele se chama Hartmann e Lukács, Uma Aliança Fecunda. E vocês concordam que de Uma Aliança Fecunda para A Origem da Noção de Ontologia tem, né, um grau a mais aí de entusiasmo? Então, já não basta o entusiasmo da Aliança Fecunda, aqui a gente ainda se entusiasma mais. Assim, né? A origem da noção de ontologia de Lukács foi parar lá no Hartmann. Então, esse é um problema. Mas vejam bem, por incrível que pareça, a tradução, a própria tradução, ela não tem muita discrepância, né, em relação à nossa. E com isso eu não estou querendo dizer que a nossa é muito boa, mas que é uma tradução honesta. Né? Só teve esse problema aí, só esse problema do título. A tradução não falseia o texto, não pula trechos, esse tipo de coisa não acontece. Né? Mas tem esse apelo. Então, também queria comentar isso, alguns dos textos já haviam sido publicados, alguns foram publicados concomitantemente. Em relação, alguém poderia perguntar, Pedro, mas me parece que o texto do Sartre, o próprio texto que abre a coletânea, né, que é um texto de mais de 100 páginas do embate Heidegger e Lukács, eles já tinham sido publicados no Brasil. Sim, mas é justamente aí que entra aquele procedimento que eu mencionei, que dificulta a publicação e não a tradução, que é o seguinte: o Tertulian completava os textos, o Tertulian revia os textos. Então, a versão da ontologia, do embate ontológico Heidegger e Lukács, que havia sido publicado na revista Criterion, que é uma revista mantida pela Faculdade de Filosofia aqui da UFMG, era um texto de 20 e poucas páginas. E a versão que está publicada aqui é um texto de mais de 100 páginas. Então, o Tertulian foi transformando aquilo num ensaio assim, único. Né? Enfim, ou então resumiu para mandar para Criterion, também é possível. E a versão que saiu aqui ainda é diferente. Tem um parágrafozinho novo, outro parágrafozinho a menos. Então, o Tertulian, né, ele lidava dessa forma com os textos dele. O que talvez possa explicar, mas é que eu estou assim, na total suposição, não faço ideia do que eu estou dizendo, enfim, talvez possa explicar o fato de que o Tertulian em vida só tenha publicado ele próprio dois grandes livros, né? E todo o resto da obra dele sejam esses artigos, esses ensaios que foram publicados aqui e ali, retomado ali com correção e etc. Porque era um procedimento de rigor do autor, de honestidade intelectual, acima de tudo. Então, enfim, esses são alguns aspectos da tradução. Eu já estou indo aqui para os mais de 50 minutos, né? 55, para ser exato. Eu acho que deu para lançar vários elementos e assim, o importante é deixar essa ideia
de que é preciso pegar os caras e ler, como diz o Vitor, né? Tem que pegar o cara e ler. Então, tem que pegar o Lukács e ler pelo próprio Lukács, e para quem acha que é difícil, começa com a ontologia. A ontologia não é um texto tão difícil quanto a estética, na minha opinião. E tem também uns artigos do Lukács, né, que foram publicados a partir de conferências, talvez o principal deles, que tem tradução há muito tempo já para o português, com alguns probleminhas, né, tipo a noção de por teleológico, como posição teleológica, não é nem problema, são controvérsias menores de tradução. É o artigo Das Bases Ontológicas da Atividade do Pensamento do Homem, que é uma excelente introdução para de Lukács, por ele mesmo, enfim. E o Tertulian também tem que ser lido, né, enquanto Tertulian. Então, aqui, quando eu leio Tertulian, eu estou lendo Tertulian e a filosofia do século XX, tendo o Lukács como, né, para usar a metáfora do Vitor, cavalo de batalha, e quando eu estou lendo o Lukács, eu estou lendo o Lukács. Então, tem coisas que eu vou encontrar no Tertulian que não necessariamente eu vou encontrar no Lukács. E esse procedimento do Tertulian, ele chega assim, ao extremo aqui no prefácio, porque há momentos em que o Tertulian fala, olha, o Lukács, no fim da vida dele, na biografia, em forma de entrevista, ele diz isso, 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 isso. Mas não foi isso que ele quis dizer sobre os textos dele. Mas, na verdade, isso aí, ele usa a seguinte palavra, é rigorismo do Lukács. Na verdade, o que ele falou ali sobre os textos dele de juventude não é bem assim, esses textos fazem parte, sim, dessas etapas, por isso, isso, isso. Então, ele expõe essa tese dele das etapas de uma forma muito completa, não é a palavra que eu quero, sintética, mas ao mesmo tempo profunda aqui nesse prefácio, né? Enfim, e é engraçado como ele fala, não, olha, o Lukács disse isso, mas não foi isso que ele quis dizer, o que ele quis dizer foi isso, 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 e eu me sustento na carta tal e na página tal do diário que o próprio Lukács nunca mencionou que existia, que ficou perdido no arquivo em Heidelberg, e é assim que o Tertullian pesquisava, investigava, interpretava, né, um autor da complexidade do Lukács, através desse modo dele próprio de fazer, de pesquisar e de investigar. Então, bom, acho que é isso. Eu vou parar de falar. Infelizmente, eu poderia ficar falando mais uma hora para não ter pergunta, porque é da pergunta que eu tenho medo, mas, ó, se vocês forem fazer pergunta, lembrem-se de que vocês não estão perguntando para um pesquisador, vocês estão perguntando para um tradutor. Então, maneira, gente. As perguntas ali que vocês fizeram para o Vitor, para o Veda, para a Estére, para o Ronaldo, aqui não vai ser simples assim. É isso, obrigado, gente. Obrigada, professor Pedro, foi ótimo. Foi muito bom ver como que é importante mesmo a gente encarar essas leituras, né? Esse trabalho, com certeza, não foi fácil de traduzir, um autor que é tão complexo, tão rigoroso quanto Tertullian, e acho que mostra o quanto que ele é incansável, né? Esse cotejamento dele, a partir do pensamento lukacsiano, entre os diferentes pensamentos filosóficos, né, do século XX, acho que é uma inspiração para a gente, assim, é um exercício mais que necessário para a gente, que a gente deve dar continuidade, né, um enfrentamento que ele é sempre atual, ele é muito importante e ele é urgente na defesa da emancipação humana, né, de um novo, é uma pela briga numa outra perspectiva de vida, de mundo. Muito obrigada. Agora eu convido o meu colega Ivan Zanata para poder conduzir as perguntas. Olá, pessoal. Boa tarde para todo mundo. Boa tarde, Pedro. Parabéns aí pela apresentação. Obrigado. Por enquanto... Boa tarde, Ivan. Boa tarde. Por enquanto, nós temos a inscrição da Cristina e do Edson. Cabe mais uma, mas eu já vou passar para a Cristina começar a pergunta. Enquanto ela estiver perguntando, pode se inscrever e eu vou juntando as perguntas. Vai lá, Cristina. Então, gente, boa tarde. Eu queria agradecer muito ao Pedro,
E eu não vou fazer necessariamente uma pergunta, viu? Você... Eu gostaria de comentar, porque, dentre outros atrevimentos do nosso grupo, nós estamos traduzindo o capítulo da arquitetura, né, que faz parte da estética, né? É numa espécie assim, de aflição, né, de disponibilizar esse capítulo para os alunos lá da arquitetura. Né? Nós começamos com uma tradução do espanhol, né, que era a Letícia traduzindo o sacristão, né, com a ajuda de trechos que a gente já tinha disponível pelo Juarez. Mas, num determinado momento aí da nossa trajetória, nós fomos alertadas, né, muito bem alertadas pelo Velme, da necessidade de recorrer, né, aos originais. Então, nós estamos fazendo um trabalho aí, a gente se reúne toda semana e temos uma ex-aluna que, né, domina o alemão, enfim, estamos fazendo um grande esforço. Então, você imagina como foi importante essa sua aula hoje, né, para o nosso grupo, porque a gente fica com muitas dúvidas a todo momento, né, com relação à estrutura, com relação às vírgulas, enfim, né, os parágrafos longos, enfim. Então, para a gente, assim, né, eu acho que o Ivan, a Letícia, a Júlia, o Tiago, a Yasmin, esqueci o nome dela agora. A Paula, a Yara. A Paula e a Yara. Enfim, né, eu acho que a gente teve uma aula hoje e foi assim, muito importante. E, além do mais, assim, né, aprender mais um pouco a ler, né, tanto o Tertullian, né, e a ler o Lukács com essa super... super aula que você deu, você não quis chamar de aula, não, mas foi uma super aula que você deu para a gente, né? Então, eu queria dizer que é para sua felicidade ou infelicidade, você agora faz parte, né, do nosso grupo, né, de pessoas que nós vamos acionar sempre. E eu só queria falar uma coisa, eu achava que só na minha casa que acontecia essa maluquice de relógio que não está acertado, mas... Eu vi que alguma coisa nós temos em comum, porque eu fiquei esperando a hora passar e a hora não passou. Né? Mas, poxa, Pedro, super obrigada e vamos conversando aí. Ô, Cristina, obrigado aí pelo comentário. Em primeiro lugar, eu queria dizer que eu estou à disposição do grupo, inclusive, né, para o que vocês quiserem, embora com o alemão eu não possa ajudar muito, mas com o que eu puder ajudar de francês e outras coisas, eu estou à disposição. E o relógio, eu esqueci, eu tinha que ter tirado ele antes da aula, porque acabou essa pilha, eu sei lá quantos meses tem que acabou, e eu esqueci ele ali. Ai, ai. Na fila agora tem o Edson e depois o Juarez. Boa tarde a todos e todas. Primeiro, agradecer ao Pedro, né, pela incrível exposição e demonstração desse trabalho hercúleo que é traduzir, né? E, tipo, sempre tá o tradutor, né, sempre fica meio que por trás da publicação, né, no português. Enfim, eu tive a graça de ter um orientador que sempre falava assim, sempre reconheça o trabalho do tradutor, né? Então, sempre que for possível, cite, né, o trabalho do tradutor, porque realmente é um trabalho muito, sei lá, gigantesco, né? E você conseguiu demonstrar muito bem isso. E, enfim, fico muito contente que a gente tenha bons tradutores, né? Parabéns pelo livro. Eu ainda não adquiri, eu fico namorando esse livro aí já faz uns aninhos, eu ainda não adquiri esse livro, mas agora eu tô mais afim de ter em mãos, né? E, enfim, a minha pergunta vai no seguinte sentido. A gente sabe que o português é uma língua rica, né? Muito rica.
sei lá, bem flexível e complexa, né? Talvez uma das línguas mais complexas que exista. O quanto isso ajuda na tradução e o quanto isso pode atrapalhar. Também tem uma questão, né, que eu ia brincar com vocês, talvez você tenha congelado o tempo ali do relógio para ter mais tempo para as traduções, para efetivar as traduções, enfim. Observando esse relógio parado, ninguém me avisou nada durante a exposição. Eu estou aqui com esse negócio parado e esqueci que ele existe. Bom, vocês querem que eu comente ou espero o Álvaro falar e depois que é melhor aí para... Olha, a gente tem organizado em blocos de três, mas também eu acho que está tão à vontade que... Tá. Não sei, da forma que você preferir. Então, deixa eu comentar antes do Juarez e do Álvaro falar, porque a Esther brincou no dia da apresentação dela que a memória tem traído ela. Eu, assim, não sei o que que acontece, se é cansaço, se é sequela da Covid, eu sei lá, mas a minha memória tem me traído muito. Então, para eu não esquecer a fala do Edson, eu vou comentar rapidamente. O Edson, em primeiro lugar, muito obrigado, né? Eu fico muito lisonjeado, mas eu nem sei te dizer se é uma tradução tão boa assim, não, tá? Eu vou até revelar uma coisa para vocês. Foi a primeira tradução que eu fiz na vida, esse livro, né? Eu tinha voltado da França, eu tinha participado do seminário do Tertullian, e a Esther foi quem intermediou e sugeriu, falou, olha, a melhor pessoa para fazer a tradução agora, nesse momento, é o Pedro, porque ele acabou de voltar de lá e ele estava ali em contato com o Tertullian. E eu, meio que naquele momento ali, por loucura, aceitei, sem fazer ideia do que me aguardava. E eu sou, assim, eternamente grato a isso, porque eu aprendi, né, fazendo, então esse trabalho, ele foi um trabalho realmente de um esforço enorme, mas depois disso eu nunca mais parei, né, de traduzir. Então foi o trabalho através do qual eu comecei e depois nunca mais parei. E aí vocês vão se perguntar, tá, mas a Letícia disse que ele estava na França em 2009, o livro foi publicado em 2016. Esses eram detalhes que faziam parte da minha exposição, mas que eu não tive tempo de falar. Então, essas perguntas elas me ajudam a ter mais tempo para comentar outras coisas. Esse livro ele acabou de ser traduzido em 2012, a primeira versão dele, né? Só que, quando a gente entregou ele revisado e com aquele trabalho de buscas que eu comentei, já feito das notas de rodapé para a editora Perspectiva, isso aconteceu no início de 2013, inclusive com aquela rica apresentação do Vitor Sartori já escrita, quando a gente entregou para a Perspectiva, o Tertullian entrou em contato com a Perspectiva e disse, espera, eu quero mudar umas coisas. E aí o próprio Tertullian sugeriu, né, como a gente tinha tirado a ontologia do sujeito, ele sugeriu colocar no lugar da ontologia do sujeito, não um, mas quatro textos novos. E aí o livro que teria 300 páginas, teria seis textos, ele se tornou um livro com 10 textos, né? Só que o Tertullian só entregou esses quatro textos novos para a Perspectiva em 2015. E aí eles foram traduzidos de 2015 para 2016 e preparados para publicação em 2016 e saiu em 2016. Então, vejam bem. Ele foi um livro preparado em dois tempos, e é muito interessante, foi uma oportunidade que eu tive assim, incrível na minha vida, porque eu fiz essa primeira tradução, né, até 2012, que foi revista até 2013. Depois, nesse meio tempo, eu fiz outras traduções que não tinham nada a ver com Lukács, Tertullian, enfim, as oportunidades de trabalho que foram aparecendo. E em 2015 para 2016, o livro volta. E aí eu tive a oportunidade de, já com um pouco mais de experiência, olhar para ele de novo. Então, vocês imaginam um livro que começou a ser traduzido em 2010 para 2011 e só foi publicado em 2016, né? Parece uma grande tradução, mas, na verdade, foi esse procedimento, todas essas questões que eu estou mencionando. Então, só para te dizer, então foi o primeiro trabalho meu de tradução. Se você pegar, por exemplo, esse Cenas da Vida Filosófica sobre o Terceiro Reich, que está nessa coletânea aqui, que é um trabalho que eu fiz posterior, eu, pessoalmente, considero que está mais bem feito.
né, porque eu já tinha ganhado mais experiência e tudo mais. Aliás, gente, vocês me permitem só um parêntese aqui antes das outras perguntas. A Esther comentou na apresentação dela, da capa, que fugia um pouco do padrão estético clássico, e no dia eu fiquei com muita vontade de ligar a câmera e mostrar essa capa aqui. E eu, que não tenho uma formação estética muito clássica, eu acho essa capa linda, eu acho essa coletânea linda. Mas seguramente eu imagino que passa na cabeça do Veda, de alguém como o Veda ou como o Tertulliano, quando vê essa capa e acha um pouco exuberante. Mas eu acho linda. É realmente fantástico. É isso, desculpa o parêntese. Voltando, então, agora, eu acho que é o Juarez e o Álvaro. E a Esther também fez um comentário ali. Depois eu vou comentar o comentário da Esther. Oi, boa tarde a todos e a todas. A gente estava conversando um pouco aí antes do Gorgozinho, depois com o Gorgozinho também, sobre algumas questões das traduções, né? E eu me lembrei do Mário Dwyer. Ele, semana sim e a outra também, ele perguntava: Juarez, como é que está a tradução do Pourquoi Lukács? Eu falei: está indo. Aí eu falei: puxa vida, mas é do francês, é muito fácil. Aí aquilo, por isso que eu acho que o Gorgozinho hoje lavou a alma, viu? É, uma vez, conversando com outro colega nosso, tá estudioso também do Lukács, ele falou assim: Juarez, estou lá no Jovem Hegel, que pedreira. E o Tertulliano é uma pedreira, né? Eu aprendi muito, né, com a tradução do Gorgozinho, né? Principalmente aquelas linguagens bélicas, né, que ele usa, né? Vou falar isso mais tarde, As flechas envenenadas. Levantou escudos. Então você tem que, olha, pedreira. Mas de noite a gente conversa talvez um pouco, né, sobre isso. Mas já antecipei, fazendo alguns espólios com o Rosinho. Eu fiz uma nota, né? A tradução dele é muito boa. Eu tenho uma experiência com Tertulliano de pequenos textos, né? E que eu enviava para o Mário para poder fazer a revisão. Mas é totalmente diferente, são artigos esparsos, né? Que a gente ia coletando, né? E tendo acesso, enfim, eu fiz algumas coisas, mas não se compara, né, ao seu trabalho. E eu ganhei de você, né? Porque o Pourquoi Lukács são 27 artigos, né? Eu vou falar tudo isso no final da noite, porque senão o pessoal não volta, né? Ainda mais, esse cara aqui é do Rio, né? Vamos ver o pessoal de fora e tal. Mas é um pouco isso, né? Eu tinha uma curiosidade, né? Eu acho que é isso mesmo. Você colocou muito bem, foi uma senhora aula, aprendi muito. Eu já tinha dado uma olhada, eu li o livro, né? E tem muitas soluções, né, que você apresenta ali, que eu incorporei, né, acho que de boa assim, no sentido que são ótimas soluções, né. Agora, tem uma curiosidade em relação à seleção dos textos, né, e aí estou me lembrando de uma fala da Esther, estou me lembrando também da apresentação do Morbois. O Morbois disse que tem muita coisa textos a serem inventariados ainda. Porque quando você pega o Pourquoi Lukács, você vê a dimensão do que esse cara traz, mobilizou em termos, né, de bibliografia, um negócio impressionante. Você fica exausto, né, com aquilo, fica impressionante. Né? E depois, né, esse rigor, né, essa amplitude, essa formação, né? E uma interlocutora mais recente, já antiga, né, com essa Esther, ainda da Paraíba, né, da época do Chazin. Mas quando a gente se fala, né, ela é a pessoa que vai fazer a revisão, né, e um pouco a gente conversa sobre isso. E a última vez ela falou dessa dimensão de um filósofo que é um que tem capacidade, né, de situá-lo, né, no caso, o Tertulliano, de situar, né, o Lukács nessa paisagem, né, europeia, que é uma expressão muito boa que eles usam na contracapa do livro. Então, eu tinha essa curiosidade, queria te cumprimentar, né, enfim,
fiquei muito contente, né, do que você falou, porque me senti também um pouco aliviado, né, para o pessoal, né, saber que a vida não é fácil. E até brinquei também, né, que eles deixaram para o final a organização do evento o pessoal que carrega a pedra. Não estou dizendo não só eu, mas vários de nós, né, que já há alguns anos estamos correndo, né, uma linguagem pouco acadêmica, correndo atrás, né, de textos, né. Esse jornal, né, o jornal dele, eu tenho também, e até sugeri, não cheguei a falar isso com a Estela, não sei se a gente já conversou, a tradução, mas você já traduziu, está traduzindo, e vai ficar ótimo também. Um abraço, parabéns. Tchau. Ô Juarez, antes do Álvaro falar, só um parêntese, o que eu estou traduzindo é só o prefácio do Tertuliano. Não, eu sei, eu sei. É o diário mesmo, eu não estou mexendo, até porque o original deu o relógio. Ó, eu estou na cozinha, viu, segundo o Vielme, eu estou na cozinha, mas, e o meu relógio está certo. Tá certo, entendi aqui, o recado. Quando eu olhei, eu falei, não. Ó, na hora que essa aula aqui acabar, eu vou ali comprar a pilha. Eu vou colocar... esse relógio. Mas ó, só um parêntese antes de passar para as próximas, é que o diário mesmo, ele foi redigido em húngaro, em magiar, sei lá, eu nem entendo absolutamente nada de húngaro. Então, o Tertullian está comentando aqui a tradução para o francês, que ele próprio, claro, com a erudição dele, cotejou. Mas quem for encarar traduzir esse diário, se um dia isso for feito para o português, está ferrado. Está ferrado. Tá bom. Bom, deixa eu então. Abraço. Depois eu comento melhor o que você falou da seleção, porque eu queria fazer um breve comentário sobre isso, mas deixa o Álvaro falar primeiro. Opa, boa tarde, pessoal. Boa tarde, Pedro. Primeiro, né, eu queria dizer que foi muito bacana, assim, a exposição que você fez. Eu gostei muito quando eu vi a programação, né, quando eu reconheci que você ali era o tradutor do Lucas e Seus Contemporâneos. Eu achei muito interessante a iniciativa do LabLab para a gente dialogar, né, com pessoas que estão ali trabalhando, para que estudantes e outros pesquisadores que não têm acesso a muitas línguas, né, como é o meu caso, eu leio alguma coisa de inglês só, e estudar Lukács, estudar os comentadores de Lukács é uma questão complicada, né? Para quem, né, precisa acessar muitos textos que ainda não estão em português. A gente tem muita coisa já feita, mas Tertullian, por exemplo, eu só fui ter acesso ao Tertullian nesse livro seu, e aí eu já vou, né, uma opinião de uma... A primeira impressão que eu tive do Tertullian e foi através dessa tradução, que eu achei particularmente assim, muito, muito interessante. Não conheço outros escritos do Tertullian a fundo, né? Não teria como dar uma opinião para além do livro, mas me pareceu que realmente você enfrentou um trabalho muito grande, porque são muitas coisas chegam em outros idiomas ali, né? E a impressão que eu tive também é que o Tertullian é muito versátil no linguajar filosófico, né? Parece que ele adentra no linguajar filosófico do autor que ele está comentando. E aí isso, por um lado, facilita, porque ele permite um diálogo com outros pesquisadores que vêm de uma, por dizer assim, né, estão acostumados com um vocabulário filosófico que não é o do Lukács. Ele permite, né, o diálogo com esses pesquisadores também, mas eu acho que em alguns momentos a gente fica meio perdido, quem está acostumado a ler o Lukács. E aí teve a pergunta que eu vou fazer, ela é muito pontual, né? Se me for permitido fazer uma pergunta assim tão pontual, se não for jogo baixo, eu recentemente, né, por indicação até do... Eu esqueci de falar, foi justamente o Juarez que me indicou o seu livro. Então, já tenho um agradecimento aí para o Juarez também de aproveitando aí que a gente tá aqui na mesma sala virtual. Mas uma coisa que me chamou a atenção é o uso de uma palavra
que por sorte está bem no início aqui do primeiro texto, que é aquele mais longo sobre o Heidegger. Ontologia heideggeriana e ontologia locaxiana. Eu fiquei muito intrigado com a antropologia filosófica. Tem aqui, logo no iniciozinho do texto, o Tertullian fala que o Lukács, né, o Lukács estabelece ali uma ontologia, mas também os fundamentos ou as bases para uma antropologia filosófica. E eu que me debruço um pouco sobre essa coisa da ontologia e, né, o que o Lukács queria estabelecer com aquilo, para qual seria o próximo passo que ele queria dar depois da ontologia, eu apostei algumas fichas em alguns estudos contra uma antropologia filosófica, no sentido de que o Lukács ele não parte para uma antropologia filosófica porque ele está pensando em estabelecer, em desenvolver uma ética. Seria uma coisa assim, e aí eu falei, poxa vida, e agora? Fiquei meio... E ao mesmo tempo, esse termo antropologia filosófica, ele eu não me lembro de ter encontrado em algum texto do Lukács, né? Também eu não tenho exatamente muita leitura no Lukács, mas eu cheguei a encontrar nessa tradução que você mencionou do Heidegger, da Márcia Sá, que, poxa, concordo totalmente com você. É a Márcia Sá, ela mesma, eu evitei dar nome, mas você mas falou, desculpa. Então, sem problema. Corta na gravação, corta. É uma tradução que eu tive um pouco de dificuldade, porque muitas das opções, né, e das escolhas de tradução dela já não estão mais correntes nem entre o pessoal que estuda Heidegger. O Dasein, por exemplo, eu encontrei, né, tem várias posições que divergem dela, né, nessa tradução. Inclusive, eu li porque foi a única que eu tive acesso, mas, enfim... Lá nessa tradução eu encontrei a antropologia filosófica. E aí eu fico curioso, né? Talvez até tenha que rever alguma coisa do que eu estava estudando, mas queria saber de você como é que foi esse trecho, enfim. Certo. O que você comenta sobre isso? Deixa eu só ver se eu fazer um Ctrl F aqui na apresentação que eu preparei. Para ver se eu tinha colocado a antropologia filosófica na lista. Eu não coloquei ela na lista, mas de fato, inclusive eu queria te dizer o seguinte, a antropologia filosófica, né, ela vai aparecer nos textos do Tertullian muito além desse do Heidegger. Eu não lembro agora se é no texto do Sartre ou se é do Gehlen, mas a antropologia filosófica volta. É uma das questões. Agora, veja bem, eu vou te dar uma resposta, que é uma resposta, assim, né, livrando a minha barra e deixando o problema para o Tertullian, porque quando isso acontece, né, e isso é um debate assim, nesse meio da tradução, porque você vê que o autor está usando uma palavra e você não concorda em atribuir aquilo, né, a determinado autor e tudo mais, mas o tradutor não tem autonomia para modificar, né? Então, isso acontece no Tertullian. Por exemplo, tem vários momentos aqui no prefácio. Mais uma vez, eu falando do prefácio do diário. Não tem como fugir dele, porque eu estou mexendo com ele agora. No prefácio do diário, tem momentos em que o Tertullian chama determinadas posturas do Lukács de metafísica. E, assim, a vontade que a gente tem é de suprimir a linha, entendeu? Ou de colocar outra palavra no lugar, mas você não pode. O máximo que você pode fazer é uma nota de rodapé e dizer, olha, há controvérsias, né? Então, assim, todos esses momentos em que aparecem termos do tipo antropologia e também o uso que o Tertullian faz do termo fenomenologia, né, nesse conjunto de textos, você deve ter percebido, há controvérsias, né? Há controvérsias. Assim, eu deixaria os especialistas pegarem a fenomenologia para dissecar e ver o que tem de realmente fenomenologia ali, onde o Tertullian atribui fenomenologia em alguns dos esforços do Lukács. E aí eu não sei nem te dizer se ele está fazendo uma referência a Hegel, se ele está fazendo uma referência à fenomenologia husserliana, não sei. Mas eu, como tradutor, fui fiel, né?
E quando uma palavra suscita dúvida, né, que você pensa assim, será que o Tertulian quis realmente escrever isso? O máximo que a gente faz é criar uma nota de rodapé. Né? Então, assim, quando você pega aqui a palavra antropologia, está, né, lá antropologia. Teve uma coisa curiosa que aconteceu, que foi o seguinte, isso foi corrigido a tempo, foi corrigido quando a editora Perspectiva mandou o miolo, né, antes da impressão, que foi em determinado momento, por um erro de digitação, eu coloquei a antologia. E aí eu lembro que eu li e falei assim, mas que antologia? Eu não lembro, né? Antologia. Aí caiu a minha ficha. Né? Putz, isso aqui é ontologia, isso é um erro de digitação. Aí eu voltei no original e estava lá, ontologia. Então, esses erros a gente consegue ver a tempo na revisão de provas, esse tipo de coisa. E aproveitando aqui, fazendo meia culpa, eu queria falar de um erro que eu deixei passar. E eu contar uma anedota aqui, eu marquei até a página para falar dele, porque isso me assombra. Desde uma conversa em 2000 e... não lembro se foi em 16, 15, com o Jean-Pierre Mourbois, que está na página 209. Foi um erro, um descuido, né? Enfim, acontece, não tem tradução sem erro, não. Esse foi o erro que eu descobri, os outros vocês vão descobrindo aí depois. Tá? Vejam só, tem ali a palavra vulgarizadores, os vulgarizadores do pensamento, né? De Lukács. E aqui a palavra era divulgadores, não era vulgarizadores. Por quê? Porque existe uma questão com o francês, quem quiser aí marcar a página 209. No francês, vulgarizar, vulgariser, significa também vulgarizar, mas significa antes, de forma predominante, divulgar, né? Tornar, difundir, também é uma boa tradução, vulgariser. Então, a gente vê, né, la vulgarisation du travail, a difusão, a divulgação do trabalho de alguém. Só que eu fui tomado pela empolgação aqui, nesse parágrafo, né, e o que, que acontece? O Lukács está falando mal desses divulgadores. E aí a palavra era le vulgarisateur. E eu traduzi como vulgarizadores, né, que é uma tradução... ipsis literis, mas não é a mais correta. A mais correta seria por divulgadores auto-intitulados marxistas. Mas, para minha sorte, esses divulgadores acabaram vulgarizando o marxismo. Então, a gente recai aqui num vulgarizador. Então, são divulgadores vulgarizadores. E aí eu vou dar essa carteirada aqui na minha defesa. Mas a palavra, de fato, aqui era divulgadores auto-intitulados marxistas, né? Porque vulgarizador, em português, já tem de saída um sentido muito negativo. Né? E aí, bom, enfim, eu só lembrei dessa anedota, não tem muito a ver com a sua pergunta, mas ao mesmo tempo tem, só para te falar que o termo antropologia, da forma como o Tertulian usa aqui nesses textos, certamente seria controverso, para dizer o mínimo, né, diante da própria letra, da própria escrita do Lukács, das intenções dele e das preocupações éticas que, como o próprio Tertulian diz, atravessam todos os escritos desde os primeiros ensaios da época de juventude. Então, é isso. E te dizer que todas as vezes que aparece uma palavra estranha, que salta aos olhos, você fala assim, não, mas por que essa palavra não tem a ver com a filosofia desse cara? A primeira coisa que a gente faz é verificar no original, né? E é justamente isso que faz o trabalho de revisão. E esse livro ele passou por uma revisão rigorosíssima da estéreo do Victor Sartori. Inclusive, assim, né, esse livro... vejam, estéreo e Victor releram o livro todo, página por página, e cada vez que tinha alguma coisa estranha, o Vitor me mandava e falava, Pedro, confere isso aqui. Eu conferia, não, é isso mesmo que o Tertulian falou. Então vai, então vai. Então faz nota de rodapé? Faz nota de rodapé. Ah, não faz? Deixa quieto, deixa quieto. Né? Então é isso, a antropologia está lá no original. Né? O Tertulian usa, assim como ele usa bastante a fenomenologia e a metafísica.
né? Ele também usa bastante a metafísica. Às vezes eu me pergunto, Tertuliano está falando da mesma metafísica, né, que eu conheço, atribuída a esse conjunto de filósofos, ele está falando de outra coisa que eu não fui capaz ainda de captar, mas o termo está lá, metafísica, sabe? Atribuída a Lukács. Então, assim, é interessante, né? Ele fala de um jogo de imanência metafísica, e eu fico assim, o que ele está querendo dizer com isso aqui? É ignorância minha a respeito da obra do Lukács? Provavelmente. Ou seria um daqueles momentos de entusiasmo, daqueles pontos sensíveis que foram muito bem levantados aqui ao longo do evento? Não sei. Mas certamente a antropologia aí é um desses pontos sensíveis, né? Então, muito boa essa colocação do Álvaro. E em relação à seleção, o Juarez comentou, eu queria dizer que essa seleção de textos foi feita pelo próprio Tertuliano. Tá? Eu não selecionei os textos, não. O Tertuliano foi quem sugeriu, colocou os textos que ele queria. A única intervenção que eu fiz, né, foi a exclusão da ontologia do sujeito por duas razões. A primeira razão, porque era um texto que não estava acabado, ele estava ali totalmente com marcas de revisão, parágrafos por terminar. Naquele momento ele não estava acabado, depois ele foi publicado de forma acabada na Verinócio. E a segunda razão é que ele era muito repetitivo em relação a esse longo capítulo de introdução, de confrontação da ontologia heideggeriana e lukatiana. Então, a gente julgou que ele não precisava estar aqui nesse livro, que ele podia ser publicado à parte ali na Verinócio. Então, essa foi a única intervenção que eu fiz em termos de seleção, né? Tirando isso, mais nada. É isso. Em relação a essa questão, já que o Juarez citou o Pierre Mourvoy, Jean-Pierre Mourvoy, mas eu não sei se ele quis dizer Mourvoy ou se ele quis se referir ao Pierre Rouche, que apresentou ontem. Mas em relação ao Mourvoy, foi o Jean-Pierre Mourvoy quem me chamou a atenção para essa questão da vulgarização, né? Foi ele quem percebeu. Ele é um leitor muito atento. E ele... Inclusive, assim, tem várias anedotas ótimas com o Jean-Pierre Mourvoy. Quem conheceu a figura sabe que ele tem um temperamento bastante peculiar, embora seja simpaticíssimo. E ele me escreveu um dia, assim, né, quando ele ficou sabendo do lançamento do Lukács e seus contemporâneos, e me escreveu bravo, falando por quê que ia estar sendo publicado primeiro antes no Brasil, e uma coletânea com estes textos ainda não foi publicada na França. Eu não sei. E depois ele próprio respondeu que era por causa das exigências do Tertuliano de revisão e aprimoramento dos textos, e que seria publicado, quando fosse possível, uma coletânea do tipo na França. E foi, enfim, publicada essa, inclusive até mais densa, né, com 5 textos a mais, etc. Então... É isso, mas tem várias situações e cenas com Jean-Pierre Mourvoy. Em outra ocasião a gente pode contar, porque senão ninguém mais fala mais nada. Em relação ao comentário da Esther, a Esther lembrou aqui o aniversário de 80 anos do Tertuliano, né, que, bom, teria sido o aniversário dele justamente anteontem. E esqueci o dia exato. Dia 12. E teria sido o aniversário dele em março. Eu sei, porque justamente era o mês de março, e a gente fez uma festa surpresa para o Tertuliano, de 80 anos de idade. Não, assim, eu, na época, era recém-chegado, né? Fazia 2 meses que eu estava na França acompanhando o seminário, e o pessoal me convidou. E era uma situação bastante peculiar, assim, muito interessante, porque eu era o mais novo do seminário, né? Na época, em 2009, eu tinha 20 e poucos anos, e eu, né, estava ali todo tímido, ainda não falava francês muito bem e tudo mais, e o pessoal super acolhedor, e falou: Pedro, a gente está organizando uma festa surpresa para o Tertuliano, você participa, vamos lá e tal. E aí teve essa festa que a Esther lembrou aqui, né, do aniversário de 80 anos do Tertuliano. Inclusive, teve um momento, se a Esther me permite contar, um momento muito emocionante na festa, que foi justamente quando a Claudina leu a carta que a Esther mandou
para o Tertullian. Então, depois dos parabéns, a Claudine ela imprimiu a carta e leu a carta da Esther para o Tertullian, e o Tertullian se emocionou, enfim, foi um evento muito bonito, muito bonito. Eu tenho foto dessa festa, vocês querem que eu mostre a foto aqui? Sim! Queremos! Quando a Esther escreveu da festa aqui no chat, eu já abri aqui o arquivo. Ó, agora, gente, não existia, eu não tinha smartphone naquela época, era um Nokiazinho, assim. Então, isso é 2009, a qualidade das fotos é muito duvidosa. Deixa eu só descobrir como que eu faço para exibir aqui. Ok, acho que eu faço isso. Agora eu clico em exibir, não é isso? Isso. Está habilitado. Aniversário do Tertullian. Vocês me digam se está aparecendo. Tá sim. Mas qual é? Eu acho que está aparecendo errado. Deixa eu só conferir. Peraí, ai, gente, eu sou péssimo com isso aqui. Como que eu faço para aumentar aqui a tela? E aí eu acho que o Bruno pode ajudar, porque eu não sei. Isso. Bem direito. Tá, peraí. Eu tô. E agora? Não, vamos fazer o seguinte. E se eu te enviar, Letícia, você exibe? Porque Sim. Eu sou muito ruim. Sim, pode me mandar. Tá, eu estou te enviando aqui, então, peraí. Eu vou me perder. Ontem o Juarez zoou o Vitor, que não sabia mexer. E vocês vão ver que no meu caso é pior. Pior que o do Vitor. Gente, eu não sou bom nisso. Eu apanhei para aprender a mexer nessas plataformas aqui durante a pandemia, né? Eu nunca fui essa pessoa da... Tá indo, tá, Letícia? Tá carregando. Tem um só. Bom, se alguém quiser fazer algum comentário, alguma pergunta enquanto isso. Porque tem essas limitações. Eu só queria lembrar que justamente essas datas do seminário, né, a gente se baseou justamente no aniversário do Tertullian, então, para poder ser o mais próximo possível. Isso era uma coisa que eu acho que a gente podia ter falado no primeiro dia, lá na abertura, e aí a gente acabou esquecendo, mas a ideia era fazer justamente nessa semana. Fantástico. Para poder marcar mesmo a homenagem, né? É. Obrigada. Consta aqui para mim que terminou de carregar, então. Inclusive, gente, vocês vão ver aí nessas fotos figuras como o Jean-Pierre Mourbois, o próprio Pierre Rouge estava na festa. Só faltou o Juarez. Estou só baixando aqui. Tem que baixar para poder conseguir. Ah, tá. Eu te mandei pelo formato correto? Sim. Tá. Vocês têm que ver quando eu preciso fazer a apresentação de PowerPoint. É uma tristeza. A gente aprende a mexer em editor de texto e pronto. Aí vem a pandemia. Faz parte. Ah, apareceu. Ah, então. Aí está o Tertullian e vocês podem ver do outro lado o Jean-Pierre Mourbois. Vou passar para a próxima. Tá bom. Espera aí. Foi. Gente, como eu disse para vocês, né? Não tinha smartphone na época.
Mas é isso, está aí o próprio filho do Tertuliano, aqui na frente está a foto Cláudius, né, as figuras estão aí. Se é que dá para reconhecer nessa imagem tremida. Isso é na casa dele, Pedro? Não, era na casa do Cláudius e da Claudina. Esse aqui, gente, é o momento da leitura da carta da Esther. Que legal. Porque foi preciso convencer o Tertuliano a sair de casa nesse dia, né? Porque era uma festa surpresa e foi uma missão aí do Jean-Pierre Morbois e do filho dele de levar ele para um almoço na casa do Cláudius e da Claudina. E aí, quando ele chegou, estava tudo lá e todo mundo do seminário. Aqui está o Jean-Pierre Morbois, está lá no fundo. Cadê? Não aparece o Pierre Rouch em nenhuma foto? Deixa eu ver aqui, acho que eu pulei uma. Não, é isso mesmo. É só isso. Será que veio todas? Não sei. Vou confirmar aqui. Eu acho que tinha uma que ele aparecia. Com o mesmo bigode de sempre. Enquanto isso, gente, alguém quer fazer mais alguma intervenção? Não, peraí. Foi errado. Deixa eu ver se agora vai. Aí. Aqui está ele, ó. Está ele segurando uma garrafa de champanhe. Vocês reconhecem a figura? Ah, muito bom, muito bom. Pena que ele não está aqui hoje. Tem que mandar essas fotos para ele depois. Eu não sei se ele tem. Ele está com a garrafa de champanhe e o bigode, não sei se dá para ver o bigode nessa. Dá sim. Tá. Ah, é aqui do lado dele, ó, é o Didier Renaud, que era o tradutor oficial do grupo. Ele traduzia os textos do alemão. E o Didier Renaud faleceu há pouco tempo. Inclusive, aqui nessa coletânea que foi publicada em 2019, ela é dedicada ao Didier Renaud. Está aqui logo na primeira página, a memória de nosso excelente amigo Didier Renaud, filósofo e tradutor. Ele morreu por volta ali de 2016, 2017, né? E aí essa coletânea foi editada, enfim, justamente nesse período. E ele participou da tradução de muitos trechos em alemão. Né? E depois o próprio Tertuliano faleceu quando essa coletânea já estava sendo impressa. Eu acredito que o Tertuliano não tenha chegado a ver a coletânea pronta, né? A impressa, pelo menos. Posso falar? Pode, desculpa, eu falo demais. Não, é só para te ajudar e nos ajudar também. Eu perguntei isso ao Rush. E ele falou que ele viu as provas. Eu falei, pô, eu fiquei particularmente muito, muito emocionado com isso, né? Mas aí de noite eu conto um pouco mais. Eu acho detalhe. Que o Rush falou que ele faleceu uma semana antes. Acho que é isso mesmo. Mas ele teria visto a prova e ficou muito contente. Enfim, uhum. Foi muito legal isso, né? Muito legal, muito bom. Sim. Bom, gente, acho que é isso. Se alguém quiser fazer mais alguma colocação, ou descansar para o Juarez à noite. Então, vou aproveitar para poder te agradecer mais uma vez, agradecer a participação também do pessoal, das perguntas. Com certeza foi uma tarde super proveitosa para a gente, foi muito bom. Eu quero lembrá-los que às 7 a gente volta com a exposição do professor Juarez Duayer, que tem o tema Por que Lucati?
Vai ser revelada aí a grande questão do evento. Espero todos vocês para esse grande finale. Muito obrigada pela companhia de todo mundo. Muito obrigada, professor Pedro. Foi ótimo. E é isso. Bom, então eu queria agradecer mais uma vez todo mundo, agradecer a organização impecável do evento, né? Agradecer o pessoal aí que eu estou conhecendo agora. Não vou citar todos os nomes para não correr o risco de esquecer nenhum, e quero aproveitar e mandar um ei aí para a Esther e para o Ronaldo, que estão se manifestando aqui, né, no chat, agradecer, e, porque tem muito tempo que eu não vejo esse pessoal, né? A gente é de Minas aqui, mas ainda mais em contexto de pandemia, mas mesmo antes, né, do contexto de pandemia, a gente já se encontra pouco na correria do dia a dia, então... Muito feliz de ver todo mundo aqui, né, e de ter visto também as aulas de vocês ao longo da semana. E muito feliz, né, dessa oportunidade de ter participado desse evento. Enfim, vocês imaginem, Esther, a Esther conhece minha trajetória melhor que ninguém aqui, ela sabe que, né, eu não pesquisei depois que eu terminei a filosofia, tirando o próprio trabalho de tradução, eu não pesquisei mais nada disso. Então, você imagina o quanto eu suei frio essa semana vendo as aulas excelentes dos pesquisadores, especialistas, e pensando onde que eu me meti. Né? Que medo, enfim. Muito obrigado, gente. Nada, foi ótimo. Obrigada. Tchau, gente. Até mais tarde. Tchau. Tchau, tchau.